O que que eu vou fazer, pô? Ei, boleiro, que houve, cara? Cara, acabei vacilando com o professor. Aí descobriu tudo, né? Saí com o carro do cliente lá da garagem. Aí o chefe descobriu. Aí me demitiu. Aí inventei aquela história do braço. O professor descobriu. Tá, Aí. mas tu vai fazer o quê? Carro de cliente na rua, cara? Cara, uma menina lá da escola, né? Sabe o contatinho aquele, né? Aí falei pra ela que eu sou jogador, que é verdade, né? Que eu sou jogador. Aí falei que eu tinha um carro e tal, né? Aí só que eu não podia perder aquela boquinha, né? Aí peguei um carro do cliente escondido lá, aí o chefe descobriu, aí me demitiu. Mas sabe como é que é? Aquela resenha de jogador Pô, diferenciado, né? que passado, hein? Tá sem onde morar, tá sem emprego. Vai falar o quê pra guria agora? Ah, cara, sei lá, vou ter que inventar uma história pra ela, né? De repente chegou lá na escola e falou pra ela: seguinte, gatinha, sabe aquele carro que a gente saiu aquele dia? Troquei ele, só que troquei por um carro lá da Europa. Aí tá vindo, né, de avião e tal, vai demorar. Cara, boa ideia, hein? Boa ideia essa aí, hein? Bah, moleque, baita ideia, hein? Tá louco. A ideia do braço também foi tua. Ah, na verdade, a ideia do braço, quem me ajudou foi o Paulinho. Bah, moleque, só podia ser ideia do Paulinho, cara. Esse cara tá do lado de Miguel, cara. Passou pra maioria das empresas da cidade e meteu atestado em todas, cara. Ah, tu vê Cara, mesmo, não hein? dá pra confiar nesse cara, meu. Não dá. Vamos. Cara, vamos entrar ali que eu tenho umas coisas pra fazer, tu já. Tá, só no conversando. Miguel, só no Miguel, que é isso, legalé? Só no Miguel, só no Miguel, que é isso, legalé? É o quê, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror, é o bicho, é o terror. Respeita que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror, é o Sim, bicho. Aloysio, aí fica complicado, né, cara? Cara, você não pode confiar em todo mundo, né? Tem que cuidar as pessoas que confiam, né? Cara, mas deixa eu te falar, agora complicou minha situação, né, cara? Porque assim, ó, eu quando eu saí de casa, eu prometi pra minha mãe: mãe, só vou voltar pra casa depois que eu virar jogador profissional. Aí enfim, acabei reprovando no teste, mas não foi culpa minha, os caras que não entendem de futebol. Aí enfim, aconteceu tudo isso aí, agora eu não tenho onde morar, não tenho, sabe, cara? E eu, imagina, não posso voltar pra casa, com que cara eu vou chegar em casa? Imagina eu, um jogador desse nível. Bom, poder, tem uma proposta pra te fazer então. Pá. Toda hora tem que sair, fazer compra pro bar, pagar as contas. Eu preciso de alguém de confiança pra ficar aqui. Não posso pagar muito agora. Porque quando o bar também apertar, então tem que dar uma segurada nas contas. Dormir, tu pode dormir na rede, nós temos uma rede no fundo do bar ali, que lá em casa não tem condições de deixar de dormir. Se tu aceitar, tá morando e trabalhando comigo. Pô, isso, cara. Pá, tem nem como te agradecer, cara. Ah, obrigado mesmo, cara. Tu não vai te arrepender, cara. Espero que não, né, boleto? Espero que Não, não. não, cara. Pô, obrigado mesmo, cara. Tô confiando em ti, hein, cara. Não é sempre que a gente conta alguém assim que tem coraçãozão bom, né, cara? Pô, Legal. pode confiar, cara. Pode Não, confiar. Vai vamos ser o confiar melhor em ti. funcionário de todos. Tá? Espero, né? Então, pra nós, né? Ver uma aí pra nós brindar aí. Tá de brincadeira, né, mano? Não, não. Acho que eu vou encher, cara. Bota na minha conta de funcionário aí. Ah, no pagamento já desconto essa. Essa eu pago pra nós. Pega aí, pega isso. Hoje eu vim te procurar. A saudade era demais. Me E falar. aí, fera? E aí, Oi, e aí, Paulinho? Aí tá, tranquilo? Tá Pô, bem? tudo Trabalhando certo. no bar agora, fera? Pois é, cara, deixa eu te contar. Sabe aquela história do braço machucado, que não tava machucado, que tu me conseguiu atestado? Então, o professor descobriu, cara. Ah, ficou louco, cara. E arrumou uma pra mim, aí se passou pro empresário. Enfim, aí me mandou embora de casa. Aí tava falando com a Aloysio e me deu uma oportunidade, cara. Aí vou ficar trabalhando no bar e vou ficar dormindo numa rede que tem ali. Mas tu é muito juvenil mesmo, né? Tá louco, velho. Como é que deixa de pegar nessa? Ah, Paulinho, né? Ah, louco. Tá, me serve uma pra mim então, velho. Pô, cara. Aí tu vê, né, Paulinho? Agora complicou, cara. Porque eu vou jogar onde? Né? Briguei com o professor e ele não vai deixar eu jogar no time do bairro, né, cara? Ah, tu não pode jogar no time do bairro, mas pode jogar no time da rua, né, meu? Ah, mas como assim time da rua, Paulinho? O time da rua de baixo e o da rua de cima. Como é que é esse jogo aí? O jogo é pegado, né, meu? Tá louco? E, ó, vale uma copa, meu. Aqui, ó. E para a rua, fera. Para a rua, meu. Para. Sério? Imagina, chega e saltar faísca. Ô, Tá cara, sabe louco? que esse jogo valendo coca aí é bom? Porque assim, ó, quem ganha esse jogo fica com moral no bairro, né, cara? Pô. E outra, se eu jogar e ganhar, imagina, vou demonstrar todo o meu talento, tudo que eu sei jogar. Eu já bagunço ao natural. Aí eu ganho esse jogo aí, o pessoal vai respeitar minha história. Aí os caras vão me olhar diferente aí. Ô, boa, hein, Paulinho? Me bota nessa barca aí, hein? Vê mais uma aí, opa, ó, eles não tá aí, eu tô. Vou pegar mais uma pra nós aí. Aquecido, hein? Paulinho, depois desse jogo os caras vão respeitar minha história. Segura, né, cara? Mas que história, velho? Ganhou o quê? Ô, segura, Paulinho. Minha história no futebol, né?
Tá louco, meu? Que história? Eu tenho história aqui no bairro, meu. Eu fui o rei, eu sou o rei da rua, meu. Ah, aqui eu sou o rei da rua, meu. Tá, tá, beleza. Mas é o seguinte, Paulinho, vamos ganhar esse jogo, né, cara? Calma, né, Fernando? Tu vai jogar no meu time, né? E quem joga do meu lado, só correr pra me abraçar. Ah, tu é uma resenha, hein, Paulinho? Não, nós vamos ganhar esse jogo, cara. Não, ó, só aquela carteada diferenciada, né? Tá louco, né? Panturra de sacolé. Ô, sai fora, moleque. Não quero papo contigo. Ô, segura também, não quero papo contigo. Vem cá, só quero te propor uma coisa. Fala, fala aí. Vem cá. Tá, fala aí. Tá, seguinte, tu sabe que tem o tradicional jogo aí do bairro, né? Rua de cima contra a rua de baixo. Jogo pegado, valendo uma coca. Monta o time da tua rua e vem contra. Sai fora, moleque. Não vou jogar esse jogo aí. Eu já tenho onde jogar, pô. Diferente de uns caras aí, né? Não sei o que vão fazer, não sei onde vão jogar. Mas eu tô fora, moleiro. Vou jogar essas peladas aí. Por favor, né? Ah, tu tá com medo, né, cara? Tu tá com medo de perder pra mim. Tu sabe que tu vai perder o jogo. Tu sabe. Por isso tu tá aí, ó. Medroso. Medo de ti, moleiro. Medo de ti. Ah, por favor, então, né? Então contra. Tá não, com medinho, faz né? Faz assim, moleiro. Faz assim, ó. Eu vou falar com o professor. Vou ver o que ele acha dessa ideia. Porque tem que cuidar do meu condicionamento físico, né? Vou ver o que o professor acha. Daí eu te dou uma resposta. Ah, então tá, vou ficar esperando aí. Mas qualquer coisa, vai se preparando, tá? Ah, condicionamento físico. Tá fora. Ah, condicionamento de sabiá aí, que era falar com o professor. Medroso. Vai perder esse jogo aí. Me respeita. E aí, Didi? Fala, professor. Certo? É, tá. E aí, como é que foi o dia hoje? Pô, professor, o senhor acredita que eu encontrei o goleiro? E ele ainda teve a audácia de me desafiar. Mas como assim que tu encontrou o goleiro? Ele tá na cidade ainda, aquele safado? Sim, parece que o Luizio viu ele aquele dia que o senhor mandou ele embora. Ficou com pena e deu uma oportunidade pra ele. Agora ele vai trabalhar e morar no bar. Ah, não acredito, cara. Eu vou ter que falar com o Luizio. Olha a furada que ele vai estar se metendo, cara. Não. Falta de aviso, não foi. Que desafio que ele fez? Pois é, ele disse que tem o tradicional jogo aqui do bairro. Rua de cima contra rua de baixo e valendo uma coca. Aí passei pelo bar e ele me intimou pra jogar. Disse que vai jogar no time da outra rua. Até imagino quem é que convidou ele pra jogar, né? É, imagino também. Mas assim, ó, Didi, é meio perigoso esse jogo, cara. É. Então, ainda mais pra ti, assim, que tá buscando um clube aí profissional pra jogar, sabe? Sim, sim. A gurizada dá a vida, cara. Eles dão a vida pra ganhar esse jogo, cara. É, mas pensando bem, professor, se a gente ganhar esse jogo... O goleiro baixa a bola dele e quem sabe até vai embora e sai do nosso pé, né? Ah, é verdade, pensando por esse lado é uma boa. Sim. Então faz o seguinte, tu confirma com ele e diz que nós vamos jogar esse boa, jogo. Boa, né? Aí. Vou confirmar. Não, certo. Vou passar lá depois e vou confirmar esse beleza, jogo. Beleza, tá, fechou. Então vamos correr, né? Não, vamos lá. Ei, goleiro! Ô, oh, segura desafio aí! Desafio aceito! E assim, ó, pode arrumar tuas malas, porque a vergonha vai ser tanta que tu vai querer voltar correndo pra tua casa. Pode tá arrumar, de brincadeira, né? Tu acha que eu vou perder esse jogo pra ti, cara? Vai perder, rapaz. Tu que vai passar vergonha? Tu vai pagar a coca pra mim, pô. Tu vai pagar quem vai pagar? Quem vai pagar, rapaz? Vai pagar, pô. Tu vai ver só, vou te dar caneta, vou te dar. Eu acho que vai começar o jogo. Vem contra, rapaz. Sai fora. Vamos ver quem vai ganhar esse jogo, então. Vamos ver então. Que é isso, Legalé? Só no Miguel. Que é isso, Legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixar do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que podem chegar.